É, meus amigos, a torcida do Santa Cruz em festa. 1 a 0, o tricolor ganhou com o maior público do futebol de Pernambuco na temporada. E, mesmo assim, teve gente que só conseguiu entrar no segundo tempo. É brincadeira. Olha, primeiro jogo no Arruda, segundo na Ilha. O outro jogo, Náutico e Retro, primeiro jogo nos Aflitos, o segundo é na Arena Pernambuco. Todos os detalhes, nossa análise, muitas informações, a partir de agora, neste sábado, aqui no canal WA Repórter 100. Senta, prepara o espetinho, não é o de gato não, viu gente? Espetinho de frango com bacon. Eita! Eu volto já. Olá, meus amigos! Chegamos com mais um conteúdo neste sábado onde o Santa fez a festa no Arruda, derrotou o Central, classificou-se para a Série D de 25 e. Chegou e chega, no caso, a semifinal do Campeonato Pernambucano, pegando o líder esporte em dois jogos: o primeiro no Arruda, o segundo na Arena Pernambuco, onde o esporte manda os jogos atualmente. Seja muito bem-vindo ao nosso canal, aqui é um canal que fala do futebol de Pernambuco, do Nordeste e do Brasil, e às vezes do futebol internacional. Aqui tem vídeo todo santo dia, com muita informação e opinião sem ficar em cima do muro, minha gente. Olha. Chegou Pix, chegou Pix, chegou Pix, mas eu só vou falar dos Pix no próximo vídeo, tá gente? Tem muita coisa, senão vai, vai estourar o, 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 o vídeo hoje com tanto tempo. Bom, vamos fazer isso aqui para impulsionar o canal. Deixa o like, quem não é inscrito é nosso convidado para se inscrever e aperte o sininho para receber as notificações aqui no canal WA Repórter 100. Se quiser colaborar, tá aqui na tela. Um QR code, é um Pix colaborativo. Qualquer valor será muito bem-vindo para você ajudar o canal, ajudar o repórter, para você incentivar o nosso trabalho. Aqui na tela tem o, o endereço do Pix: w.l.araujo@hotmail.com. Fica aqui na descrição de todos os nossos vídeos e você sabe quem ajuda. Eu coloco o nome na tela. Então no próximo vídeo vamos aí mostrar o nome de toda a rapaziada que colabora conosco. Bom, Santa Cruz venceu. O Central 1x0, eu vou logo analisar o jogo, porque para mim foi um jogo nota 5. Um jogo onde o Central, com o centroavante é, tipo elefante lá na frente, né muito pesado o centroavante do Central. O, o, o primeiro tempo, gostei do primeiro tempo do Central. O Santa Cruz teve duas oportunidades ainda é, numa, numa em duas cabeçadas. Né? E o Central. Chegou pouco no ataque. O Central chegou pouco no ataque no primeiro tempo. O Central mostrou-se no primeiro tempo ter mais pernas que o Santa Cruz. Achei o Santa Cruz correu muito errado no primeiro tempo. E no segundo tempo, o Santa Cruz fez as trocas. Achei que o Central demorou. E o Santa Cruz chegou a um gol. Muita gente na hora pensou que estava em impedimento. Muita gente me ligou perguntando que não viu o replay. Eu cheguei a ver o replay sim. Não estava impedido. O gol do Santa Cruz foi legal. É, e o Central não teve forças. Ainda teve 6, 7, 8 minutos para ter a oportunidade de empatar o jogo e não teve forças. Na minha visão, faltou banco para o Central. Faltou velocidade no segundo tempo, já que o time ficou com aquele centroavante gordão lá na frente e realmente não, não deu para entender. Mas foi uma classe, uma vitória no, no, no frigir dos ovos justa do Santa Cruz. Parabéns aos tricolores. O Santa garante vaga na Série D de 2025 e agora fica correndo atrás é, da classificação à Copa do Brasil. O que, é que o Santa Cruz tem que fazer para classificar para a Copa do Brasil? Eu vou mostrar a vocês já já. Vamos às notícias primeiramente na tela. Meu amigo Marcelo Araújo publicou o seguinte: final de jogo Santa Cruz 1 um Central 0 Tricolor garante a segunda vaga na Série D de 25 é, segue diante segue adiante do pernambucano e enfrenta o esporte nas semifinais sábado dia 9, no Arruda e sábado 16 na Arena. O público de hoje não Arruda 35.023 para 893.620 reais. Eu sou do tempo, viu gente? Que Esporte Santa Cruz era no melhor dia e horário possível. O melhor dia e horário possível é o domingo às 4 da tarde. Mas quem paga... É a TV e a TV que transmitir Spot Santa Cruz no sábado. Ai meu Deus do céu, muito tem que ter uma paciência de Jó. Bora ver aqui outra informação tudo sobre o clássico agora, depois eu falo dos outros assuntos. Olha, Joaquim Costa, é meu amigo Joaquim Costa publicou o seguinte: Eu sou um dos eu sou um dos seus maiores críticos, mas Débora Cecília fez a melhor arbitragem da vida dela hoje. Deixou o jogo fluir, que é o seu principal defeito, e nem tentou se impor desnecessariamente, como de costume. Excelente arbitragem, foi a opinião do Joaquim. É, o perfil Série D já publicou: olha aí, Santa Cruz está classificado para 2025. O clube pernambucano já está garantido entre os dois melhores colocados no campeonato estadual. Olha, muita gente me mandou essa foto. Dos jogadores do Santa Cruz fazendo gestos para a torcida organizada. Olha a foto aí na tela. Comemoração dos jogadores do Santa Cruz. O que é que eu tenho a dizer sobre essa foto? Eu tenho a dizer duas coisas. Duas coisas importantes. Primeiro, jogador de futebol, quando está tá lá no contrato dele, ele, o, o, o clube tem que impor porque ele é empregado a não ir para a torcida organizada, minha gente. Eu, eu, hoje eu recebi um questionamento que eu que eu gostei desse questionamento, porque quando um time ganha, eu tô falando do Santa só não, de qualquer time, quando um time ganha, em vez do time ir, ir abraçar os sócios nas sociais, ali na frente da social, corre para torcida organizada, então esses jogadores do futebol brasileiro, não é do Santa Cruz só não, eles correm para torcida organizada, cabe ao clube vetar ou não, o segundo aspecto, eu, presidente de um time, jogador do meu time, fizesse gol e tirasse a camisa, multa de 100 mil reais. Se ele ganhasse mil, ele ia trabalhar 99 anos de graça para mim. Tô brincando, lógico. Mas tinha que ter lá no contrato: olha, se fizer um gol e tirar a camisa, 50% de multa no salário. Assine aqui num documento separado que eu queria multar um jogador que tira a camisa na hora do gol. A hora do gol, minha gente, é a hora de mostrar a publicidade da camisa. É onde a televisão mostra. Aí o cara tira a camisa, joga para cima, eu não tô falando se o joga, nem vi se o jogador de Santa Cruz tirou a camisa ou não. Mas, time meu, tirou a camisa é multa. Tirou a camisa é multa. E o outro aspecto, jogador que vá comemorar com a torcida organizada, multa também. Multa também. Bom, vamos lá. O tem mais aqui, rapaz? Olha essa daí, gente. Ídolo do Santa Cruz, caça-rato, comemora a classificação tricolor e desafia o esporte. Adversário da semifinal. Abre aspas. Sábado, tô lá. Fecha aspas. Tu vai jogar, caça-rato? Ô, oh, meu Jesus, tô lá torcendo, né? <laughs> Ai, meu Muita gente não sabe que Flávio, caça-rato, foi revelado nas divisões de base do esporte. Eu cobri o esporte, era Flávio, jogou, chegou a jogar umas duas partidas no um profissional, mas ruim na época. Aí acabou saindo do esporte. Santa Startes O Santa Cruz está garantido na Série D e na fase preliminar da Copa do Nordeste 25. Para garantir a vaga na Copa do Brasil, precisa passar pelo esporte. Para garantir a vaga na fase de grupos da Copa do Nordeste, precisa ser campeão pernambucano. Tá aí o detalhe. O detalhe sobre eh, eh, a, a, as classificações. Central da Ilha, perfil publicou. Esporte Santa Cruz voltam a se enfrentar em um mata-mata após seis anos. O último foi em, do, em 18, nas quartas de final do Campeonato Pernambucano. Na ocasião, o confronto era de jogo único e o Leão venceu por 3 a 0. Bom, vamos aqui a algumas notícias fora Santa Cruz. Vamos lá. Náutico vai solicitar áudio do VAR e estuda pedir efeito suspensivo para ter Paulo Sérgio na ida da semifinal. Voltamos ao assunto de ir para torcida. Olha, o árbitro colocou na súmula como gesto obsceno. Ah, Wellington, mas foi para torcida. Interpretação do árbitro do VAR. Eu acho que o jogador não tem que estar tá comemorando o gol, fazendo dando a dedada para seja lá para quem for. Eu acho que isso é ridículo, acho ridículo. Bom, mas é uma tentativa aí do Náutico. Na tela, blog do Kempis, meu amigo Kempis, Ciel brilha e leva ferroviário às semifinais do campeonato cearense. Rapaz, Ciel tá igual a vinho. Quanto mais velho, mais rende, né? É impressionante. Olha quem classificou também para a Série D, essa belezinha aí. Ó. Portuguesa está classificada para 25. O Clube Paulista já está garantido entre os três melhores colocados do estadual. Eita, gota serena. E essa agora, minha gente? Eu quero ver na tela. Briga entre organizadas de Atlético e Cruzeiro deixa torcedor baleado em BH e já chegou a notícia que o cara morreu. Aí eu vou ter que fazer aquela pergunta chatinha, né? Chatinha. Tô aqui. Eu tô aqui para fazer a pergunta. Eu gostaria muito de perguntar aos senhores excelentíssimos canalhas do STJD, vai ter punição para Atlético e Cruzeiro? Mataram um, mataram um. Ou a punição só vale para Pernambuco a 8 quilômetros do, do local do jogo? Eu tô aqui, eu sou chato. Vai, vai morrer me ouvindo chamar vocês de canalhas para aprenderem a, a fazer a coisa correta a não serem canalhas, beleza? Bom, quer que tem mais aqui, minha gente? Bora repetir aí o gol do santo, o gol da classificação, minha gente. Pronto, aí o gol de Gilvan, eita rapaz, olha o sorteio, o sorteio do jogo do Santa 1x0 e o sorteio de Náutico 2x0, vai ser no primeiro vídeo deste domingo, tá galera? Primeiro vídeo do domingo, vou anunciar aí quem vai ganhar 100 reais da Ralph Baterias e 100 reais da Raica Autopeças. aliás, vocês sabem quem me visitou hoje aqui na Toca do Passarinho, vou mostrar, olha aí na tela rapaz, o Rubro Negro Márcio vocês sabem quem é o Márcio? O Márcio é o dono proprietário da Ralf Baterias, rapaz. Veio hoje, pegou uma picanhazinha, né Márcio? Isso, assistiu um jogo comigo, inclusive, Santa Cruz e Central. Um prazer conhecer pessoalmente aí o Márcio da Ralf Baterias, nosso patrocinador, fiel escudeiro aqui do canal. E, obviamente, ele, ele veio aqui hoje conhecer. Tá beleza? Um abraço ao Márcio. Queria registrar também, gente. Essa foto aqui do meu amigo André Luiz Cabral com Cláudio Tavares, duas personalidades do Rádio Esportivo de Pernambuco. André Luiz, um parceiro que trabalhamos juntos até um dia desse. E Cláudio Tavares, um grande guru nosso do Rádio Esportivo. Vou chamar a vinhetinha porque Barleta analisou o gol dele, vestindo a camisa do esporte. Deixa o like. Quem não é inscrito, é nosso convidado para se inscrever no canal. Aperte o sininho para receber as notificações. Aqui na tela tem um QR Code, que é um Pix, que você pode incentivar o nosso trabalho. Qualquer valor será muito bem-vindo. Aqui, ó, na descrição, tem o endereço do Pix: welaraujo@hotmail.com. Barleta, que foi recém-contratado pelo esporte, já fez até gol é, na Copa do Brasil, analisou o gol dele. Bora ver. Eu vi a do, do Arthur ali no fundo. É, primeiro eu pensei em ir para para marca do pênalti para pegar ela tocada para trás mas depois eu vi que já tinha um companheiro meu ali os zagueiros também acompanharam a imitação aí eu pensei em ficar ali na área onde eu ficaria livre e ele conseguiu dar passo para mim só para eu ajeitar para o e a sensação do primeiro gol camisa do esporte? ah muito boa eu fiquei muito feliz a gente sempre sempre espera estrear assim desse jeito com gol então eu acho que eu tô muito feliz com isso e só continuar Pronto minha gente aí o barleta então tá combinado né no próximo vídeo eu vou anunciar os ganhadores da promoção da raica e da Ralph baterias 100 para cada um nesses dois jogos das quartas de final do campeonato Pernambucano eu toco a bola para você você devolve a bola para mim através dos comentários aqui no canal saúde acima de tudo.